Esse é o nascer de um dia da comunidade. Chama bonecos e bonecos, brincadeira. Fala família, muito prazer. Pra quem não me conhece, eu sou o Cris, eu tô aqui pra começar mais um vídeo. Rapaziada, desculpa, tá assustado meu vizinho, mas tá tudo certo, rapaziada. Hoje a gente tá num dia muito importante e, infelizmente, esse dia força com que a gente não possa caçar de manhãzinha. Agora, rapaziada, é dia da comunidade e a gente precisa caçar os nossos Duskulls Shinies. É, e o dia da comunidade ele começa às 11 horas, ou seja, hoje nós temos um parceiro de caçada. Oi, Sol. Tudo bem? Mas pra nossa sorte, a gente tem outro parceiro de caçada, que é a Teté. Então significa que a gente não vai precisar caminhar tanto. A gente pode ir em alguns lugares como ela, caçar os pokémons lá e depois ir pra outros lugares e assim sucessivamente. Uma coisa interessante do dia da comunidade é que todos os spawns acabam aumentando e ficando um pouco mais forte. Então, o primeiro lugar que a gente vai é no Pokéstop atrás da minha casa, porque lá geralmente tem um ou dois pokémons. Eu quero ver quantos pokémons tem lá no dia da comunidade. Teté, a senhora me acompanha? Você vai junto comigo, pelo amor de Deus? Vamos fazer esse negócio funcionar? Vamos lá, rapaziada. Primeiro point do dia é o Pokéstop da nossa casa. Esse aqui, rapaziada, é o nosso primeiro Pokéstop. É, esse lugar aqui é um campo de bocha. Acho que é assim que o pessoal chama, acho que é assim que fala. E aqui é a sombrinha que a gente tanto ama. Bom, vamos parar aqui e vamos ver o que que a gente tem de Pokémon esperando pela gente. A última vez que eu vim aqui nesse Pokéstop, rapaziada, a única coisa que eu encontrei foi um Growlithe. Sim, aquele cachorrinho. Encontramos um Growlithe, ele foi o primeiro Pokémon que eu encontrei aqui. E era um só, só tinha ele. Era a única coisa que tinha. Beleza, rapaziada. Ó, dessa vez nós temos... É disso que eu tô falando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Pokémons spawnados. Beleza, rapaziada, tá ótimo. E uma coisa que eu não sei se vocês perceberam é que não tá chovendo na Niantic. Eu acho que a previsão do tempo da Niantic tá um pouquinho errada, mas não tá chovendo aqui não, rapaziada. Não tá chovendo não, na verdade tá muito quente aqui. Não tá nem um pouco chovendo. Talvez esteja chovendo e a água não tá tocando no chão. Pode ser isso também, não sei. Às vezes a gente não tá sabendo, né, rapaziada. Às vezes a água só não tá chegando na gente. Mas tudo bem, vamos continuar aqui nossa caçada. A gente tá com muito item, rapaziada. Guardei muita Pokébola, muita coisa, pra gente passar o dia inteiro só catando Pokémon, mano. Hoje vai ser um vídeo, rapaziada, que a gente não vai poder gravar o nosso evento todo, porque hoje é muito importante, porque os dias da comunidade mudaram. Rapaziada, hoje em dia, o dia da comunidade deixou de ser uma coisa muito espetacular. Antigamente, a gente tinha dias da comunidade do Dratini, de pokémons iniciais. De pokémons iniciais a gente ainda tem. Mas a gente tinha dias da comunidade mais importante, tanto que muita gente estava esperando que esse mês, o dia da comunidade, fosse do Deino. Mas eu acho meio nada a ver, porque a gente acabaria estragando um pokémon, né? Porque a gente já estraga vários, por exemplo... O Shiny Duskull não é mais interessante. Agora todo mundo vai ter 500 dele guardado. Então não vale a pena. O que significa que pra mim, hoje em dia, o dia da comunidade, ele simplesmente se tornou um evento de bônus. Ou seja, se o evento é de bônus de XP, a gente vai tirar o evento pra poder subir de level. Se o evento é um bônus de Stardust, a gente vai usar o evento pra subir a Stardust. E é basicamente isso que a gente faz agora, rapaziada. Esse evento, exclusivamente, pra gente poder conseguir acumular Stardust. É o que a gente quer, mano. Stardust pra caramba, pra gente poder... fazer outros vídeos, né, rapaziada? A gente faz muito vídeo talando Pokémon. Pra você talar um Pokémon que não é Lucky, você gasta praticamente 500.000 de Stardust. Pra talar um Pokémon que é Lucky, você gasta uns 200 e poucos mil. Então, tipo assim, mano, eu queria chegar nesse nível. Eu queria muito chegar nesse nível, porque eu acho que a gente ia ter um leque de opções... Eita, chegou presente. Não quero presente, não. Obrigado. A gente chegaria num leque de opções muito grande, rapaziada. Onde a gente poderia fazer muita coisa no jogo sem se preocupar com recurso. É isso que eu queria. Mas tudo bem, rapaziada. Ó, já conseguimos capturar alguns pokémonzinhos no primeiro Pokéstop. E é um Pokéstop que geralmente não tem tanta coisa não, tá? Então a gente tá muito bem, rapaziada. Deixa eu ver aqui. A gente tem algumas... Completamos umas missãozinhas aqui. Que isso? Primeira missão, primeiro Shiny. Gostei. Gostei demais. Eu vou até capturar ele normalzinho aqui. Pra gente poder ver ele. Primeiro Shiny Duskull, rapaziada, ó. Lembrando que a gente já pegou um Shiny Duskull selvagem fora do evento, que era das antigas já, e só faltava dois pra gente completar a missão. Então a gente só precisa pegar dois Shinies pra completar o nosso objetivo de todo dia da comunidade, que é fazer a família de Shinies. Olha o bug. Olha o bug. Capturado. Beleza, beleza. Foi um pequeno bug de internet, mas já tá funcionando. Tá, vamos ver o EV dele, né, rapaziada? Oh, meu Deus do céu. Quase... Quase, meu papai! Quase, meu papai! Eu já vou salvar ele aqui, porque provavelmente esse aqui a gente vai evoluir, rapaziada. Eu acho que a gente não encontra outro mais forte que esse, não. Beleza, rapaziada. Conseguimos nosso primeiro shinyzinho na missão. Cara, na missão! Que cagada, velho! Mas vamos liberar aqui um espacinho pra gente poder girar o Pokéstop.
e ver se a gente não consegue mais missões. Tá rolando aqui, ó, missões relacionadas ao Duskull, rapaziada. Então vamos tentar pegar o máximo que a gente conseguir e vamos só capturando. Vamos capturando Duskull a rodo pra gente poder conseguir pegar alguns Duskulls a mais e Stardust também, mano. Ah, e uma coisa que eu já tinha esquecido, né? Vamos ligar aqui a nossa braba. Star Piecezinha, temos 6. Não vamos usar... É, vamos gastar tudo hoje, né, mano? Melhor gastar tudo hoje, é um bom evento pra gastar Star Piece. Então dale! Rapaziada, na moral, esse lugar aqui que a gente tá é o ginásio da piscina. E vocês sabem que aqui, quem acompanha o canal, sabe que esse lugar aqui é abarrotado de Pokémon. Quando a gente spawnar muito Pokémon todo dia. Rapaziada, dá uma olhada no que acontece com esse ginásio quando a gente tá no dia da comunidade. Olha isso! Mano, eu não sei exatamente... Não, tem mais do que o normal, rapaziada. Eu vou contar, vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 pokémons, mano, 17 pokémons em um único lugar, fora que se eu der uns 3 passos pra cá, spawna mais ali, se eu der uns 3 passos pra cá, spawna mais lá, e mano, que é isso, velho, que é isso, ó, se a gente for colocar, cada pokémon tá dando 450 de Stardust, significa que com esses 20 pokémons, vamos arredondar assim, a gente vai ter um total de 10 mil. A gente vai farmar 10k de Stardust só nesse ginásio aqui, mano. Aí, na moral, o farm de hoje vai ser insano, rapaziada. É por isso que eu tô falando pra vocês que não vai dar pra eu gravar tudo. Porque eu vou colocar o meu celularzinho no suporte da moto e eu vou começar a rodar tudo. Todos os lugares que eu sei que spawna nem que seja 2 pokémons, eu vou lá porque hoje vai estar spawnando 5, meu guerreiro. Nossa, aí. Rapaziada, na moral, se eu fechar esse evento com menos de 1 milhão de Stardust, vocês podem me bater, tá ligado? Me viu na rua, mano, daqui a 5 anos, vamos supor, tô casado, andando com meus filhos, passeando na rua, você é meu inscrito desse ano, falou bem, você pode chegar em mim e chapar, pá! E aí você fala, Crisão, 10 anos atrás, no evento do Duskull, você não pegou 1 milhão de Dust e você falou que se eu te encontrasse na rua, eu podia te dar um chapadão. E dá, rapaziada, pode dar com gosto, no coco, que se eu reclamar, você mostra esse vídeo aqui na delegacia e me mete um processo. Na moral, a gente vai farmar muito Stardust, rapaziada. Muito Stardust. Mas, por enquanto, o nosso objetivo no vídeo é conseguir completar a nossa família de Duskull. Então, rapaziada, vamos já atrás aqui de conseguir... Sério, mano, os Shinies no dia da comunidade, eles ficam com um Shiny Rate de 1 por 25. Ai, meu Deus! Ai, ai! Fui atacado por um Yama. Tô vivo, eu acho. Caraca, mano! Ele pousou... Rapaz... Eu tenho um pouco de medo, rapaz. Eu não tenho medo desse bicho. Eu acho que era uma cigarra. É porque tem aqui nos Estados Unidos, tem uma parada que eles chamam de Vespa Assassina. Eu não preciso explicar por quê, né? Parece que a picada dela é capaz de matar. E eu já sem querer trombei com uma, tá ligado? Só que eu dei sorte. E ela não fazer nada comigo. Então eu vejo uns insetos grandão, mano. Eu meto o pé. Eu nem brinco, nem vai tentar. Caraca, ela veio tranquilona aqui, pousou em mim no sério, moleque. Que doideira. Mas tá bom, tamo safe, rapaziada. Cadê o Shine, cara? Não vai brilhar nenhum Shiny, nenhum Duskull. Brilhou um já na missão, só que selvagem nenhum ainda. Eu não tô entendendo o que tá pegando. Tá, vai, mais umzinho aqui. Não brilha, doidão. Caraca, Shiny Race no dia da comunidade fica muito fácil, rapaziada. E tá muito estranho isso aqui. Tá muito estranho isso aqui. Será que a internet influencia no Shiny? Eu acho que não, né? Nada a ver, cara. Tá, não veio Shiny também. Que isso, rapaziada? Será que o nosso Shiny tá no parquinho do castelo? Vamos lá, pô. Vai. Nada, oh meu Deus do céu, não é possível. Que isso, rapaze? Cadê o Shinies, doidão? Esse aqui, então. Não vem, não brilha. Que isso? Oh, que tá pegando, meu parceria? Mano, não é possível isso. Não quer brilhar. Nenhum. Dos 17. Dos 17 Pokémon não brilhou nenhum, cara. Que dia da comunidade é esse? Oh, que doideira. Tá, isso significa uma coisa muito simples. Estamos com azar. Então vamos tentar capturar mais Pokémon aqui, mano. Não tem jeito. Quando... Mano, dia da comunidade, os Shinies vão vir, tá ligado? É só você não desistir. Então é só a gente continuar capturando Pokémon que uma hora o Shiny vem. É, não vai ser agora, mas... Vamos pro parquinho do castelo, porque talvez lá a aura da sorte esteja diferente. E talvez lá a gente consiga o nosso Shiny. Vamos esperar. Beleza, rapaziada, por algum motivo, num sábado, o parquinho do castelo está vazio. Não tem ninguém aqui, então a gente pode gravar aqui à vontade e dar uma olhada na quantidade de Pokémon que a gente tem aqui, rapaziada. Mano, vamos simplesmente capturar tudo. Se a gente não encontrar o nosso último Duskull agora, pelo amor de Deus, eu não sei mais o que fazer. Ih, já me desculpem por esse barulho aqui.
Tá rolando um festival do vento aqui, rapaziada. Pronto, assim, ó. Aí, ó. Parei alguns. Tem dois ali funcionando ainda, batendo, mas tudo bem. Vamos continuar capturando os nossos Duskull, rapaziada. Eu acho que esse barulho não vai atrapalhar tanto, não. Vamos. Ô, caraca, mas esse bicho, ele é muito chato, mano, com esse bagulho de ficar andando pro lado. Ele fica dando um espacinho, mano. E simplesmente não dá pra pegar ele. Tá, vamos lá, continuando. Vai, Duskull. Beleza. Bom, rapaziada, vamos fazer assim. Shiny Check. Sequência. Sequência de Shiny Check. Vambora. Dale, dale. Caraca, não veio de oficina, cara. Rapaziada, dei Shiny Check em tudo. Não veio um único Shiny. Um único Shiny. Mano, vocês têm noção que eu já capturei pelo menos uns 30 Duskulls ou mais? E o único que veio Shiny não foi selvagem, foi de missão? Qual é, rapaziada? Como que procede agora? Porque não tá funcionando. Para de ficar pitando o bagulhinho, cara. É por causa desse bagulho que não tá vindo Shiny, tenho certeza. Tá, beleza, rapaziada. Não demos sorte. Vamos continuar rodando o condomínio? Tem outros lugares, tipo a quadra de basquete, que eu acho que dá pra gente encontrar um Shinyzinho. Vamos ver se a gente consegue algum e eu volto com o nosso Shiny finalmente. Eu prometo. Beleza, rapaziada. É a hora da gente dar mais Shiny Check. Não é possível, cara. Se não vier nada aqui agora, eu já não vou saber mais o que fazer. É... Skorup podia vir Shiny, hein? Seria bom. Eu tô capturando tudo, tá, rapaziada? Eu só tô dando o Shiny Check no vídeo pra gente poder encontrar rápido o Shiny que a gente precisa e fazer as evoluções pra poder completar a familhinha. Só que não tá vindo, tá ligado? Aí depois que eu faço o Shiny Check, eu vou e capturo tudinho. Então, ah, nenhum, velho. Não é possível. Dunspace, vai. Nada. Mano, eu não sei o que fazer, cara. Bom, vou capturar tudo aqui mais uma vez só pra gente poder manter o farm de Stardust. Mais Shiny, nada até o momento. Meu Deus do céu, cara. Eu não sei mais onde procurar, velho. Eu já abri um monte de Duskull, velho. Já era pra ter vindo o terceiro Shiny há muito tempo. Meu Deus do céu. Primeiro eu quero soltar aqui no vídeo um obrigado, Deus. Mano, eu cheguei aqui no parquinho e comecei a procurar lugar com sombra pra poder gravar. De repente, veio uma nuvem do nada. E ela fez uma sombra. Nossa, tá perfeito, rapaziada. E, obviamente, além de agradecer a Deus por essa nuvem de sombra maravilhosa, quero agradecer também porque a gente conseguiu, rapaziada, o último Duskull que a gente precisava. O problema é que ele não quer sair do canto da tela. Eu queria que ele viesse pro meio pra vocês verem ele bonitinho, mas ele simplesmente não quer, rapaziada. É isso. Vamos soltar ele aqui no chão pra gente ver ele bonitinho. Olha ele aí, ó. Nosso Duskull Shiny pronto pra ser capturado, rapaziada. Coisa linda. Faz alguma coisa aí, doidão. Faz nada diferente. Aí, ó, ó, ó. Xiralalala. Perfeito, rapaziada. Ficou maravilhoso isso daqui. Vamos capturar ele. Vou colocar aqui no EAR. Que a gente vê ele aqui bonitinho. Tem um parceiro passando de bike ali. Safe demais, rapaziada. Conseguimos. Capturado com sucesso. Duskullzinho na Pokébola. Pronto. Agora, rapaziada, a gente já tem o suficiente pra poder completar a nossa família. Só que a gente precisa fazer... Capturamos. Isso, isso. Apareceu uma mensagem ali. Eu achei que era outra coisa. Vamos ver aqui se tá tudo certo. Tudo bonitinho, rapaziada. Agora é o momento onde a gente pode evoluir os nossos Duskulls. Deixa eu colocar aqui nossas lendas. Duskull tá aqui. Vamos colocar aqui o filtro de Shiny. E agora, rapaziada, é só a gente fazer tudo bonitinho. Eu vou colocar um mais aqui atrás, só pra quando a gente evoluir, continuar aparecendo aqui a familhinha dele completa. Bom, primeiro de tudo, o nosso com Ivir melhor é esse daqui. Então ele vai ser o nosso último. Ele vai ser o nosso carga máxima. Vai ser o Duskull na última forma. Porque caso seja necessário da gente usar ele numa raid ou então num PVP, ele fique forte, algo assim, a gente já tem esse aqui na bala, guardadinho pra poder fazer história em qualquer lugar que seja. Então tá aí nosso primeiro Shiny. Mano, eu gosto dessa evolução dele. E eu acho que a última evolução dele, ele perde um pouco da beleza do Shiny. Porque ele acaba não ficando tão colorido como esse daqui, por exemplo, é. Então, tudo bem. Não tem problema, não. A gente tem que acabar lidando com isso também, né? Não tem jeito. Vamos evoluir o nosso guerreirinho aí pra nossa última forma. E vamos ver como é que ele vai ficar. A última forma dele, mano, a maioria das cores são pretas, da forma normal. Como ele fica Shiny, não muda tanto, tá vendo? Muda o tom de preto. Aí já não... Aí já me pega um pouco, tá ligado? Já não fica tão legal assim. Mas fica bonitinho porque ele fica mais pro azulado. Eu acho isso legal. Mas beleza, vamos lá, rapaziada. Vamos evoluir esse aqui agora pra segunda evoluçãozinha. E agora, rapaziada, família completa. 43 pokémons evoluídos, mano. Completamos ali a missão de evoluir pokémon no último Duskull que a gente precisava. Então o bagulho foi calculadíssimo. Ficou perfeito, rapaziada. Agora a gente pode simplesmente apreciar a nossa familhinha de Duskull. E tá aí, rapaziada. Olha que coisa linda. O bagulho ficou bonito, hein, rapaziada. Olha só, a familhinha linda é muito da hora, velho. Ó, Dusknoir é o nome do bicho. Vamos ver aqui se a gente tem algum pra poder comparar. Vamos botar aqui, ó. Dusk... Aqui, ó. Beleza, é isso, rapaziada. Olha a diferença, tá vendo?
ele fica mais azulado, ele muda o tom de escuro. Ele fica um outro tipo de escuro. Digamos que é isso. Se ele ficasse todo vermelhão, ia ser muito da hora, ia ser bem diferente. Mas não é o caso, né, rapaz? Mas tudo bem, o importante é ser shiny, o importante é estar completo, tudo bonitinho. Estão chamando a gente pra uma raid, mas eu acho que não é a hora. Talvez um outro dia. Rapaziadinha, conseguimos! Completamos a nossa missão, o dia da comunidade, feito com sucesso. Agora, rapaziada, como eu falei pra vocês, daqui em diante é só farm pesado, sem parar na loucura dos games. Doideira, doideira demais, rapaziada. Então, outro vídeo aí eu vou estar mostrando pra vocês quanto que a gente conseguiu de Stardust. Ou então, jogando normal, vocês já acabam vendo quantos Stardust que eu tenho. Então, a gente só sabe que a gente tem que farmar muito hoje, muito. A gente já tá farmando normalmente, então hoje que tem boost, a gente tem que farmar muito mais. Rapaziadinha, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Se você gostou, não esquece, deixa o like, inscreve no canal. Eu vim nessa, valeu, falou e tchau!